Gente, tudo bem com vocês? Gente, a receita de hoje, vamos fazer esse bolo aqui, ó. Bolo, torta de milho. Isso aqui é uma massa de milho, gente. Uma massa de milho com frango, tá? Então, vamos para o nosso bolo. Torta de milho com frango. Ela é simples, gente. É muito. Fica uma delícia, tá? Pensa numa delícia. É esse bolo ou torta com milho. A massa vai milho na massa. Fica assim maravilhosa. Vamos para a receita do nosso bolo? Então vamos para nossa torta. Nosso bolo salgado, torta. Eu vou chamar de bolo porque eu vou fazer naquela forma de buraco, tá? Bolo, torta salgada de milho. Então, para o nosso bolo de milho salgado, o que que a gente vai fazer? Aqui eu tô fritando meia cebola grande, ó, picadinha, dois dentes de alho. Aqui eu tenho um tomate, tá? Vou dar uma murchadinha nesse tomate para formar um molhinho, tá bom? Aqui eu tenho, gente, aqui eu tenho um peito de frango que eu cozinhei e desfiei, tá? Um peito de frango. Cozinhei com um pouco de sal, um pouquinho de páprica e desfiei. Esse aqui vai ser o recheio do nosso bolo, tá? Nosso bolo salgado. E para massa eu vou usar, 80 ml de óleo, uma colher de sopa de fermento para bolo, uma xícara, 240 ml de farinha de trigo, uma latinha de milho. O milho tá sem água, tá? É milho no vapor. Dois ovos e o leite que eu vou pegar ali. Então, esse aqui é a massa, tá bom? Gente, se vocês tiver intolerância ao glúten, pode colocar farinha de arroz também que dá certo, tá bom? A mesma quantidade. Ó, só vou dar uma murchadinha no tomate para formar um molhinho para acrescentar o frango. Ó, eu vou acrescentar o frango. Já tá cozido e desfiado, hein? Vou pôr mais um pouquinho de sal. Ah, eu vou usar sal na massa também, viu? Não falei do sal, mas eu vou usar o sal também na massa. Também vou colocar um pouquinho de molho de tomate. Ó, vou colocar molho. Uma, duas, três colheres de molho, tá bom? Sal, gente, temperinho é a gosto, tá bom? Não pode ser um frango muito líquido, tá? Tem que ser um recheinho mais sequinho, não pode ficar muito líquido não, hein? Vou deixar mais aqui no fogo. Daqui a pouco eu mostro pra vocês como que vai ficar nosso recheio. Ó, agora eu vou colocar a salsinha. Meu recheio já tá pronto, tá bom, gente? Isso aqui tem que misturar na massa, tá? Na massa do. Da massa que a gente vai usar o milho. Ó, já vou desligar. Ó, tem que ficar assim, ó. Não tem líquido nenhum, tá vendo? Não tem líquido. Tem que ficar assim, ó, cremoso, ó, que delícia. Só com arroz, hein? Já tá uma delícia, né? Agora vamos deixar isso aqui esfriar, gente, porque a gente vai ter que usar isso aqui frio, tá? Vou deixar esfriar e vamos fazer a massa. Enquanto esfria, vamos pra massa. Eu tenho uma latinha de milho, né? O ovo, o óleo. Vou pegar o leite ali. Aqui eu tenho a mesma medida de leite.
Vou bater isso aqui, vou colocar o sal. Lembrando que sal é a gosto, tá? Tô colocando só uma colherzinha de chá. Agora é só bater isso aqui. Vou acrescentar a farinha agora. Vamos bater de novo. Vou colocar o fermento, dar uma leve batidinha. Não vou bater muito o fermento, tá? Já bati a nossa massa. Agora vamos pegar o nosso frango pra gente misturar isso aqui. Ó, o meu frango já tá frio. Gente, ficou uma delícia esse recheio aqui, viu? Vocês podem fazer empadão, pode fazer esse recheio também, gente. Fica uma delícia. Pode colocar azeitona, requeijão, tá? Eu não vou nem sujar outra vasilha, gente. Vou misturar aqui mesmo essa massa. Beth, é de frigideira? Não, não é de frigideira não, tá? Posso fazer na frigideira? Não sei, gente. Eu não fiz essa torta ainda na frigideira. Ó, eu coloquei só pra misturar, tá bom? Ó. Vou pegar a forma ali. Vou só misturar. Forma untada, enfarinhada, tá bom? Ó, eu misturei tudo, ó. Uni todos a massa com o frango. Agora é só colocar na forma. Nossa, acho que vai encher minha forma, hein? Vocês viram que creme ficou? Agora eu vou polvilhar queijo ralado por cima. Ó, só polvilhei o queijo, tá? E agora, gente, é forno por uns 35 a 40 minutos. Até vocês enfiar a palitinha e ver que tá seco. Forno 190, tá? O forno é para aquecido, tá? Pré-aquece por 10 minutos. Coloco o nosso bolo de milho salgado. Gente, ficou 45 minutos no meu forno. 45 minutos. Gente, vou dar uma dica para vocês. Eu coloquei naquela forma de buraco, né? O que que aconteceu? Naquela forma de buraco, grudou. Quando eu fui desenformar, grudou. Então, gente, vocês assem naquela forma de bolo retangular, quadrada, tá? Porque na minha forma de buraco grudou. Então, tô sendo sincera com vocês, aqui grudou tudo embaixo, tá? Agora, ó, eu tô cortando fria, tá bom, gente? Ó, vou cortar ela fria. Eu deixei esfriar pra me cortar. Então, gente, coloca naquela outra forma. Não faça no, na forma de bolo de buraco, hein? Olha como que fica. Mas fica uma delícia, gente, ó. Ai, que cheirinho que tá aqui, olha só. Aqui eu deixei esfriar pra cortar. Naquela forma lá, vocês podem comer bem quentinha, tá? Porque não precisa desenformar, né? Ó. Fica cremosinha, gente, sabe? Aquela torta que não fica uma torta seca, fica cremosinha. Ó, ela fica cremosinha. Bolo cremoso, né? Olha que delícia. Eu deixei 45 minutos, tá bom? Bom, gente, essa foi a nossa receita de hoje. O nosso bolo, a nossa torta de milho. Massa de milho, né? Com frango, cremosa. Simples de fazer e fica uma delícia. Gente, se você gostou, não se esqueça, compartilhe o vídeo, dê um joinha, ative o sininho para receber notificação dos novos vídeos, tá bom? E essa foi a nossa receita de hoje, gente. Nosso bolo cremoso de milho salgado ou torta de milho salgada, né? Espero que vocês tenham gostado. Muito obrigado. O cheiro tá maravilhoso. Deve, e também, gente, fica uma delícia. Pensa numa delícia. Muito obrigado.